Hoje a gente está aqui no Centro de Convivência dos Idosos, fazendo a entrega dessa maravilha que é essa piscina. E eu tive o privilégio de inaugurar, ainda que involuntariamente, mas me fizeram inaugurar o primeiro banho da piscina. É um prazer poder entregar isso para essa comunidade que está feliz, que está contente e que vai trazer qualidade de vida para as pessoas. Esse é o nosso trabalho à frente da Prefeitura de Ponta Porã, trazer qualidade de vida para as pessoas que mais precisam. Um grande abraço a todos. Obrigado.